Nós já fizemos o caminho da usina até o posto. Agora vamos conhecer o CEMPS, o Centro de Pesquisas da Petrobras. Quem guiou a gente pelo CEMPS foi a Juliana, e foi ela que nos entregou o nosso uniforme de pesquisador. O CEMPS é o Centro de Pesquisa da Petrobras. O que a gente vai ver hoje aqui relacionado ao etanol, o que a gente já viu, o que a gente pode ver hoje aqui de novidade, sei lá? Bom, o que vocês vão ver de novidade é que o etanol que vocês viram nas usinas era o etanol feito diretamente do caldo de cana. Isso. Aqui a gente vai ver como é que está sendo desenvolvido um processo novo de etanol, que é o etanol celulósico, o etanol de segunda geração, o etanol lignocelulósico, ele tem vários apelidos, que é o etanol que é feito a partir do bagaço. O que vocês viram? Do bagaço da cana? Do bagaço da cana. Nossa primeira etapa foi na planta piloto, que é como uma usina, só que numa escala menor. Estava na hora de entender um pouco mais sobre esse etanol de segunda geração. O etanol de segunda geração é um etanol que é produzido a partir de, principalmente, resíduos agroindustriais. O foco da Petrobras tem sido no bagaço de cana. A fibra é formada por alguns polímeros, celulose, hemicelulose. Você vai quebrar esses polímeros para gerar mais etanol. A fermentação, a destilação é o mesmo processo? Não, o açúcar que vai ser gerado vai ser um açúcar C6, glicose, similar mais ou menos à sacarose. Então você vai usar a levedura da primeira geração. Mas se você quiser fermentar um outro açúcar que é gerado dessa quebra do bagaço... Para não perder esse açúcar? Não perder, é a xilose, você tem que usar uma levedura geneticamente modificada. Depois da planta piloto, é hora de partir para o laboratório. Vocês acabaram de conhecer, no caso, a planta piloto, que, na verdade, ela foi totalmente construída com base nos dados gerados neste laboratório. E ainda continua sendo retroalimentada, né, pelos ensaios aqui no laboratório. A gente recebe esse material, esse bagaço pré-tratado, para continuar os estudos aqui no laboratório. Vocês podem observar aqui que está ocorrendo fermentação. Uma fermentação. Esse bagaço pré-tratado, ele foi hidrolisado, ele foi colocado enzimas nele para poder transformar as fibras em açúcares solúveis. Mais açúcar. Mais açúcares. Esses açúcares, eles são, então, quantificados, eles são separados um a um. Depois desses açúcares sendo gerados, inocula-se a levedura, que é a levedura Saccharomyces cerevisiae, é a mesma levedura da indústria de panificação, da indústria de cerveja, a que faz a cachaça. É o que faz o fermento normal, que, né? Isso, para a produção do etanol, então, de segunda geração. O ponto é, aqui é uma escala menor, eu começo o trabalho para gerar o bioetanol, começa aqui. Você faz um trabalho pequeno aqui e tal, para chegar num plano piloto, para depois ainda vir uma escala maior na usina. Exatamente. A gente foi para a usina de Tanabi, a gente encontrou o Ceribelli e ele era apaixonado por levedura. Sem a levedura nada aconteceria. Nada aconteceria. Elas são as verdadeiras atrizes do etanol. Você tem essa paixão também pela levedura? Olha, a levedura realmente é um organismo sensacional, realmente os micro-organismos. Se não fosse a levedura, não teria... Não teria, exatamente. Você produz os açúcares, mas na cara do gol, você não consegue realmente fazer o gol. Como você descobriu isso? É exatamente a ciência. Existem profissionais competentes na nossa nação que são capazes de desenvolver essa tecnologia e levar... O Guilherme vai querer trabalhar aqui. Aqui é a NASA. Seja bem-vindo. E vocês podem observar uma plaquinha, né, onde estão as leveduras aqui olhando para vocês. Né? Isso é a levedura? Essa é a levedura, ela tá viva. Falando bem leigamente mesmo, ela é um bichinho que ela vai pegar o açúcar, ela vai comer esse açúcar e vai transformar ele em etanol. Exatamente isso. E eu só conseguiria ver ela de verdade aqui se eu tivesse um microscópio. Um microscópio. Como a gente estava no laboratório, claro que ver no microscópio não seria um problema. A gente viu ali na janela, tem uns potinhos que tem todo o processo, né? E a gente tá montando uma apresentação e tal, e seria legal se a gente tivesse uma... Essa aqui, esse é o kit, né, que mostra exatamente todo o processo, desde o bagaço até o etanol lignocelulósico. A gente consegue levar isso? Com certeza, é. Pode mesmo? É de vocês. Juliana, sabe uma dúvida que eu fiquei? Tem diferença do etanol para o etanol segunda geração? Não tem diferença nenhuma entre os dois produtos.
A molécula é exatamente a mesma. Obrigada a vocês por terem vindo, espero que tenham se divertido. E peraí que a produção pediu para entregar uma coisa a vocês. Eu não sabia que tinha alguma coisa além daqui. Eu achei que aqui era a última etapa. Vamos ver. A Juliana vai saber junto com a gente. Parabéns, vocês percorreram todas as etapas da viagem e podem se considerar experts no assunto. E somos mesmo, né? Uhum, com certeza. Mas nenhuma experiência termina sem antes ser passada adiante. No próximo capítulo, vamos mostrar tudo o que aprendemos nessa viagem.